complicada para o Facebook. Eu acho que isso é um clique de cara. Físico, como temos nos grandes festivais, neste onde a nossa presença é mais pequena, o que acontece é nós tentamos replicar aquilo que já temos feito e que são, no fundo, casos de sucesso que tivemos nas outras ativações. Aqui temos uma parede de flores, uma banheira de patos, no fundo é um conteúdo instagramável e que todas as pessoas querem ter, e depois temos a nossa personalização dos sacos, ou seja, as pessoas podem ter os nossos sacos com aquilo que quiserem escrito. Nós queremos, apesar de só termos uma sala, no fundo é proporcionar uma experiência ao longo de todo o percurso. Eu admiro grandes estruturas que sabem olhar para a cultura e criarem as suas próprias sedes culturais, e eu considero a EDP uma sede cultural, porque tenho pessoas no Brasil e vejo também o trabalho lindo que a EDP está a fazer no Brasil. Aqui em Portugal sou um fã incondicional do EDP Cool Jazz, que é um festival que nunca perco, todos os anos lá estou, e vejo em vários momentos em salas, apoiam artistas novos a começarem, estão sempre atentos às novas tendências, estão sempre um passo à frente e iluminam os nossos passos, e eu agradeço-vos do coração.